O sem visão, pistola, porta no couro. Pouco importa quem incorpora, cola, postura no corpo. Fechado com... Mata ele. Vamos. Rimas em 3, 2, 1, rima! Mas que noite bela. Afinal de contas, sou um monstro tipo a fera. Por isso eu não sou o Ben 10, tipo Kevin Leven. Aumento o meu Leven lá na noitosfera. E fiquei um tempo treinando com meu amor. Afinal de contas eu treinei com a minha dor. Hoje eu sou imbatível, tipo invencível. E olha aqui que contas eles me chamam de encanador. Passei na noitosfera também, lá eu pude perceber o que de fato era ser alguém. Por isso que de fato uma coisa aconteceu, o sangue que mais valia naquela porra era o meu. Então eu pude perceber que eu não fui vampiro, mas ao mesmo tempo sabe que o tempo passou. Eu também passei um tempo lá com o Ben 10 e percebi que o alienígena Dominatrix me encontrou e era eu mesmo. Por isso que eu sempre rimo, sabendo de tudo aquilo que me fez, do tipo olhar o relógio e ver o tempo passando e pra me tornar um monstro sabia que era a minha vez. Era a sua vez, pra mim ser um freguês. De freestyle você não entende nada. Falou que o sangue seu era o que mais valia. O riquinho falou pra mim e eu brindei ele em taças. Você consegue ver, eu não sou Kevin Leve igual falei. Por isso mesmo, mano, é um adorno. Afinal de contas, eu não sou o Kevin Leve, mas eu sinto uma junção como fosse vários monstros. Você respondeu seu próprio ataque, foi contraditório. Por isso que o tempo que eu falo não tá no relógio. Por isso que eu sempre falo dos que não mais fica, que se quebra as taças em um brinde da nossa vida. Um brinde à nossa vida. E quem dera se fosse uma surpresa. Mas quem você vai chamar para brindar vai ser o seu melhor amigo ou o Judas que vai sentar lá na mesa. Eu não sei se você vai brindar com sua pessoa. Falou do meu ataque, mas você não tem a cultura. Então vamos voltar no tema de Ben 10, porque eu sou o eco ecoando nessas ruas. Ecoaça mostra o quanto você é passageiro. Você ecoou e acabou perdendo o momento. Por isso que agora você olhou para a queda. O Judas que eu conheço perdeu na minha própria guerra. Perdeu na própria guerra, por isso causei o fim. E quantos irmãos se mataram igualzinho Caim. Mas infelizmente não entende essa treta. Eu peguei todo o tempo, me chamam de ser humano, um próprio ampulheta. A própria ampulheta, mas sabe que é fato. Talvez seja a ampulheta com a merda areia de gato. Por isso que agora aqui você cala a boca. Eu encontrei o Judas e pra ele eu mostrei minha força. Barulho PC, Raul! Uou, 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 uou. Há muito tempo perguntaram meu motivo, porque mano, aqui eu faço tudo isso. Talvez seja porque eu tô olhando em volta e cada pessoa que me observa se torna um abrigo. Há muito tempo eu não sei se isso é um conflito, mas sabe que eu pude cumprir meu papel ao perceber que quanto mais eu me aproximo no chão e vejo meus irmãos, mais eu tô perto do céu. Literalmente, talvez, já que isso aqui só é feito por causa de Jonas Cláudio. Talvez falando um pouquinho da morte a gente possa entender o quanto um abraço é necessário. Por isso que agora não posso mais perder, mas sabe que a morte um dia já me visitou, mas ela deu meia volta e olhou para a morte quando percebeu o quanto o meu coração amou. Mas infelizmente o meu parceiro, eu te falo até um conselho. A morte queria me levar, hoje em dia eu olho no olho e ela que tem pesadelo. Você falou que você tinha seus obstáculos, mas eu tenho como um MC. Afinal de contas eu me alimentei somente de conhecimento QI, mas eu prestei atenção em todos os amigos que estavam aqui. Afinal de contas eu tava batalhando e percebi que os sonhos que eu carregava não era sobre mim. Mas sabe que você alimentou conhecimento, isso foi o seu precipício. O conhecimento que eles venderam pra mim não era o mesmo que eu aprendi com uma conversa com um mendigo. Eu pude perceber que a experiência podia se encontrar em cada esquina. Eu queria me alimentar de conhecimento até que eu conhecesse a minha própria vida. A sua própria vida, em cada esquina, em cada batida é melhor parar. Porque eu conheci um cara que tinha nível de faculdade interior, mas tava em um bar ou em faculdade federal. É tipo, toma um pau, por isso mesmo pra mim você é Locke. Os maiores filósofos que eu conheci na minha vida, ou eles bebiam uma brama ou um barrigão de corote. Eu fiz poesia em um boteco e eu pude perceber, mano, a minha vida inteira. Porque se eu pisar numa praça não me escutarem, eu tomo meu espaço e eu viro essa mesa. Por isso que agora isso não mais me afeta. Pude perceber eles falando uma merda, mas quando pude perceber que o diálogo com a morte valia bem mais, eu parei de ter conversas. Mas pra que você quer dialogar? Afinal de contas eu tive essa surpresa. Realmente a vida e o freestyle parecem um bar a sós em uma mesa. Mas eu sou diferente, meu parceiro, por isso com certeza é um ultimato. Afinal de contas a vida é tipo uma mesa. Eu falo truco e você truque, então eu bato. Mas esse jogo de baralho você não
nunca sabe quem que conhece as cartas. É porque eu também achava que a vida era um truco, até perceber que eu tava a um traço afinal das minhas metas. E eu pude perceber que tudo isso era o que me encontrava somente uma praça. É porque a vida não era um truco, mas eu pude perceber que era a morte que me embaralhava. A morte embaralhava, ela ditava as cartas e também os decks. Ela sorteava, dava sorte para os homens, mas também para os moleques. Afinal de contas, nessa linha, quando você foca em rima, você não vê o final dessa vida. E a morte, quando me deu as cartas, me deu um deck cheio e na carta o Coringa. Mas sabe... Acabou? Acabou. Barulho especial de... Vai morrer, vai matar. Inverno, uou. Uou. Mata ele, caralho. VTR, caralho. VTR, caralho. Sempre essa mesma surpresa, morte e vida dividindo a mesma mesa. Afinal de contas, eu no meio desse jogo, no meio dessa selva, sempre sou a presa. Mas é diferente, hoje em dia é diferente, eu uso tudo aqui no free. Eu não gosto muito da conversa com a morte, porque hoje em dia ela levou tudo de mim. Tipo, minha alma, minha calma, todo brilho no meu olhar. Quando eu tava a falar, todo meu raciocínio, meu pensamento no momento que eu ia pensar. Toda vez que eu tinha o pensamento, eu dividia toda a minha ideia. A morte roubou tudo que eu tinha de mim mesmo e com certeza todas as minhas ideias. Isso também aconteceu comigo, mas sabe que eu pisei na praça. A morte roubou tudo o que eu tinha, deixou meu amor, era o que eu precisava. Por isso que quando aqui eu voltei, pude perceber o quanto isso é necessário. Mas sabe que ela entendeu minha conversa e não há nada que nisso se prove o contrário. É porque você tava questionando o porquê com ela eu conversei. Talvez seja porque eu queria entender tudo o que veio acontecer. Pois o meu pior erro em toda a minha vida enquanto fazia rima é considerar a depressão não como inimiga, mas como uma companhia. Tipo uma companhia, mas que a companhia é essa que te leva pro fundo do poço. Afinal de contas ela te trata como uma criança, ela aponta em você e fala garoto. Afinal de contas eu não tenho isso, sabe por quê? Eu tenho o meu dicionário. Eu não converso com a morte, ela leva tudo dos outros sem ao menos ter um diálogo. A morte fala, garoto, cuidado com aquilo, nunca você acredita. Porque você vai ter pensamentos na sua mente que você não vai considerar se isso de fato era sua vida. Então quando eu pisei numa praça, sabe que agora eu pude já alcançar o trono. Ela falou, se você tá pensando tanto na morte, não viva por você, então viva pelo todo. Vira pelo... Mas em 3, 2, 1. Vira pelo todo, vira um outono, vira um setembro, por isso não alivia. Falar da morte hoje em dia é tipo setembro amarelo, mas não esquecem do vermelho na minha pia. Você consegue entender? Mas a depressão você queria como amiga, é um fato. Eu não quero como amiga, ela é inimiga no espelho dentro do meu quarto. Mas o vermelho é amor também, por isso que nisso você se esqueceu. Na minha pia tinha o sangue que eu cortava, mas ao mesmo tempo o reflexo de eu. Por isso que agora com isso pude entender, por isso que aqui eu não ignorava. Eu tive que me cortar pra sentir a dor e mim mesmo me lembrava. Você falou que o vermelho é o do amor, é isso que você transparece nessas rimas. Mas o vermelho do amor que você fala não é o mesmo vermelho que tá escorrendo em esquinas. Então você presta atenção, o vermelho ele grita, por isso esse é o momento. Infelizmente o vermelho que escorria do meu pulso quando eu me cortava não era sentimento. Parabéns por tudo aquilo que você sofreu, mas sabe que agora você vai ter que entender que quando a morte me aproximou de mim, ela me disse, mano, você não tem que viver por você. Então por que eu faço isso, mano? Sabe que eu faço também por ti, porque é através do momento que você veio a desistir, eu carrego o seu sonho vivo por mim. Barulho especial de...